nosso querido secretário de Educação, professor Sampaio, vai falar para vocês as boas-vindas, né? Então, professor Sampaio. Aqui, ó. Você vai lá em cima. Vamos dar boa noite a todos os nossos senadores saídos, nossos alunos, professores, comunidade escolar. Nós estamos iniciando hoje o nosso e vai se apresentar de todos vocês. Ai, porra! Nós temos que passar no horário, né? Não tem banda, se quiserem correr todo o tempo, mas de novo, prefeito, a gente inicia hoje a gente e duas vão concorrer, a lenha da fogueira e a lenha da fogueira. Parabéns as duas aqui, as três aqui. Ai, que tudo! Ai! Fogueira queimar, vamos alegre o leva para poder namorar. Já falou daí chegando, tá queimando o coração. Ele começou na fogueira de ilusão. Eu ganhei o seu amor na festa de São João. Eu ganhei o seu se apresentar e ganhar melhor, né? Ganhar melhor em termos de harmonia, de se apresentar em termos de família e também parabenizar todas as equipes da minha vontade. Eu sou da lenha, felicidade. Vamos lá, que Martinha vai não? Nós temos Vai, Martinha, vai! da escola nacional. Além da fogueira, também da escola nacional.